Só que eu estou falando quem serve a Deus. Estou falando quem busca Deus de verdade. Quem leva Deus a sério. Eu levo a Deus mais ou menos. Deus vai te levar mais ou menos também, que ele não é bom para ninguém não. Vou entregar 20% da minha vida. Tu vai ter 20% de Deus. E 20% não gera salvação, gera misericórdia. Para tu não descer sepultura. O Senhor está buscando crentes aqui para andar bem de fogo. Olha só. Olha a coisa ali. Todo mundo fala que Deus respondeu Elias. Mas ele esquece de dizer uma coisa. Elias foi afrontado. E não ficou por isso mesmo não. Depois que o fogo caiu, quando fiz aquele fogo assim, aqui não é só fogo, era Deus descendo naquele lugar. E quando Deus desceu naquele lugar, Elias foi tomado de uma autoridade também, que ele só assim com algumas outras pessoas que estavam ali, eles perseguiram os 850 profetas de Baal. E a minha Bíblia diz que Elias, não diz Elias e os outros, diz Elias tirou a vida de todos eles. Sabe por quê, irmão? Quem te perseguiu, quem quis o teu irmão, não vai só ver a tua vitória, mas eles vão provar o peso da mão do Deus de fogo. Esse Deus disciplina, ele entra pelo martelo, ele é fogo consumidor. Esse momento que eu com Deus aqui na igreja é você e Deus, não é mais ninguém. Você tem que esquecer tudo e todos. É você e Deus de fogo, não é ninguém. Deus é tão forte, Deus é tão tremendo. Deus, ele é fogo consumidor. Só que o fogo, o elemento fogo aqui na terra, o nosso fogo aqui humano, ele tem um defeito. Presta atenção. Ele tem um defeito. O fogo, ele sempre tem um fim. Teve mais oxigênio, né? Acabou o elemento de combustão, acabou. Apagou e acabou. O fogo, ele tem um fim. Se você não alimenta, ele tem um fim. Agora a palavra de Deus mostra, lá em Êxodo 3:2, eu estava lendo a Bíblia e Deus está me mostrando a potência e dizendo assim: deu certo, tu vai lá avisar aquele povo. Para quem não sabe, vai ficar sabendo. Eu sou fogo consumidor. Quem já sabe, vai entrar no meio do fogo, sem medo, porque eu vou consumir o pecado, a afronta, o desemprego, o divórcio, a morte. Aí eu vou lá para Êxodo e vejo Moisés de frente com uma planta, uma sarça, e essa planta pegando fogo. A sarça é uma planta grande, pegando fogo, e aquilo pegando fogo e não parava de arder. A Bíblia diz assim: a sarça ardia e não se consumia. Então não é, mas não se consumia. Mas Deus é um fogo consumidor. Ele consome, mas ele não é consumido. O fogo de Deus é diferente, irmão. E a fé que tu tiver, Deus tem vitória para te dar. Na medida que você busca, Deus é infinito. Ele não cansa, ele não para, ele consome, mas ele não é consumido. E tem uma sarça, a glória de Deus orava. Hoje Deus fala ao seu povo nesse lugar. É quando é repente, quando a sedúbia de meu narado, braços de quem? Quem pode dar glória? Irmão, cada um de nós, ou um de nós, víssemos a paz de Deus, cairíamos mortos. Nem conseguiríamos. Mas, se Deus desse a capacidade de tu ver, toda vez que tu entrasse dentro dessa casa de oração, tu ia entrar falando em mistério, de cabeça baixa, falando: Senhor, tenha misericórdia de mim. Eu sou pequenino, eu estou chegando, Senhor, tenha misericórdia de mim. Deus está dizendo assim: tira a soberba do teu coração, que sem mim você não é nada. Tenha respeito pela minha casa, porque esse lugar é santo. Agora acabou a glória de Deus, é crente, mas não vai aprender que Deus é fogo consumidor. Não brinca com Deus, fica de conversinha pela igreja, todo mundo na fora, você não precisa, não vem. Aqui é lugar do fogo consumidor. Reverência, respeito. Tem gente que entra na presença de Deus. Deus não precisa de você, você não é nada. Agora aquele que se humilha e fala: Senhor, eu sou pequenininho, eu não merecia, Senhor, estar segurando esse microfone, eu não merecia estar nesse altar com a minha mãe, com a minha irmã, trazendo a mensagem de Deus. Eu não merecia usar esse carro, nem essa roupa bonita, porque eu sou pó, eu sou pequeno, eu sou lixo, eu não sou nada.
Baixa teu nariz e estufa o peito. É um sopro você estar na UTI pedindo misericórdia. Na UTI até o ateu fala: Senhor, tenha misericórdia de mim. Deus está dando autoridade para os humildes hoje. O que está de peito estufado, nariz para cima, olha o dedo de Deus se esmalhando. Olha o dedo de Deus se esmalhando. Você não é nada. Você coloca no teu lugar. Agora você diz: Senhor, ai de mim que eu sou pecador pequenininho. O Senhor está te levantando, está dizendo: meu filho, tu vai me representar para ser rei. Tem que ser escravo primeiro, para governar o Egito. Rei que desceu na cisterna. Olha os humildes recebendo aí, ó. Aí, ó. Ali com o elemento de câmara. Ai, meu céu. Fique em pé com os joelhos. Porque o nosso Deus, Ele é fogo consumidor. Ele é fogo consumidor. Hoje, quando tu entregar